Fala aí, galera da Integral. Hoje eu tô com um convidado de peso, literalmente, aqui na minha casa. O monstro, nosso Jay Cutler brasileiro. E aí, galera. Vocês já viram aí no vídeo passado com o Mafra. Ele que pouco tempo atrás estava com 140 quilos, ainda bem que secou um pouco, senão minha casa não ia aguentar ele aqui. Principalmente essa cadeirinha aí já ia estar peidando já. Bom, fala pra gente aí. Eu tenho uma curiosidade de saber. Quando que você começou a competir? Quantos anos você tem? Quando você começou a competir, o que você imaginava? Você imaginava que ia chegar nesse shape, nesse patrocínio? Em que idade você imaginava ter 140 quilos? Bom, então, eu despertei interesse pelo esporte, por treinar desde cedo. Tinha um pai de um molequinho na escola que era fisiculturista, ia buscar o filho dele na aula e eu via e falava, pô, que massa, velho. Daí quando eu criei a idade de 16 anos, eu comecei a treinar. E como ele era o dono da academia, desde lá ele me apresentou o esporte, então já foi amor à primeira vista. Assim. Só que levou muito tempo até consegui fazer as coisas fluírem, né? Então no começo você treinava, comia de qualquer jeito. Não tem orientação, né? Hoje em dia a gente consegue incentivar e mostrar muito conteúdo, mas há 10 anos atrás não tinha nada, né? Era bem escasso. Então era tudo meio que na loucura, na tentativa e erro, no que tu escutava aqui, escutava lá. Mas eu consegui competir com 23 anos aí, a primeira vez. Um pouco tarde, digamos assim, né? Comparado com vocês aí que... Sim. Pô, 25 agora? Agora tô com 24. 24, pois é. Você tá com quantos anos agora? Fiz 30 ontem, cara. Te dei parabéns lá, mas parabéns de novo. Obrigado. Pô, da hora. 23 anos, faz 7 anos. 7 então, anos. Mas já é uma caminhada aí, né? Quando você começou a competir, quanto você pesava? Cara, na minha primeira competição eu pesei 103. 103. Eu tenho uma estrutura bem pesada, então, mesmo que eu não tivesse uma quantidade tão grande de massa muscular, eu sempre fui pesado, assim. Comecei a treinar já com 80 e poucos quilos. Então, às vezes o pessoal, pô, né? Como é que, eu também quero competir a primeira vez pesando mais de 100 quilos, mas não, né? Tem que respeitar a estrutura e ir avançando aos poucos, né? Tanto é que, daí, de ano em ano, eu fui botando 5, 6 quilos a mais, até chegar nos 140 ali, né? Agora tem que lapidar pra ficar bom agora. 140, é foda. E você imaginava, quando você começou, que você ia ter 140 quilos? Nunca, né? Nunca. Acho que ninguém imagina nunca que vai ter 140 quilos. Não sei quando tá chegando nos 140 quilos. Eu sempre tive muita dificuldade pra acreditar no meu potencial, no quanto eu poderia evoluir, né? Hoje ainda é uma dificuldade muito grande. Até minha mulher briga comigo assim, que, pô, você não acredita em você. Então é uma briga diária, assim, porque eu sempre me vejo muito distante de onde eu quero chegar, assim. Não sei se vocês também passam por isso, mas se vê sempre inferior ao que talvez as outras pessoas veem de você, assim. Cara, eu acho que... Falando sério, né? Eu acho que isso daí você precisa trabalhar na sua cabeça, porque não só a Integral acredita em você, mas como a gente acredito em você. Toda vez que você estiver com a gente, você vai ser bem recebido, tanto na minha casa, quanto nos vídeos, quanto o pessoal daqui. Eu sei que eu posso falar por toda a Integral Médica que... Eu já senti isso. Eles acreditam, não eles, a gente, a Integral Médica toda acredita muito no seu potencial, que você é um dos melhores e maiores fisiculturistas do Brasil. Ele é novo ainda, 30 anos, o auge dos caras aí estão botando auge com 42. Você começou, não começou tão cedo a competir, começou com 23, entendeu? Então você tem 7 anos de competição, imagina você com 17. Se quando você começou, você não imaginava ter 140 quilos, tenho certeza que hoje você não imagina muita coisa que vai acontecer com você, entendeu? Eu concordo plenamente com você, é algo que eu tento trabalhar, mas ainda é difícil, assim, sabe? Pode trabalhar isso na sua cabeça, cara. Lembra das minhas palavras aqui, eu sei que preparação é difícil, às vezes a gente passando fome, principalmente vendo o volume definhando, é ruim, mexe com a nossa cabeça, a gente mesmo tenta nos sabotar, nossa mente nos sabota, falar, a gente não vai conseguir, vou furar dieta, faz a gente brigar com o familiar. É a parte difícil, né? O equilíbrio. Leva a gente a fazer coisas que depois vão acarretar mais e a gente não ter conseguido chegar onde a gente conseguiu. Se na primeira instância que a gente achar uma dificuldade, a gente brigar por superar ela, isso daí vai te fazer chegar cada dia mais longe.
onde você não imagina ainda, tá ligado? E é legal porque, cara, hoje, eu não vou lembrar hoje, mas há muitos anos atrás tinha um grupo do WhatsApp, você fazia parte do grupo. Eu lembro que você tava relatando que você ia no Mr. Universo, em 2013, eu acho que era. Aí assim, porra, era uma realidade tão distante. Aí hoje, pô, tô aqui na tua casa, a gente tá no mesmo time, então é muito legal. Eu acho que muita gente não consegue visualizar onde pode chegar, né? A importância de acreditar e lutar e buscar, né? Cara, é engraçado você falar do Mr. Universo. Eu vou mostrar o troféu dele aqui pra você e eu quero falar uma coisa sobre os troféus e uma outra coisa. Tem alguns aqui, né? Aí. Esse troféu do Mr. Universo aqui. Caraca, que lindo, hein? Olha o peso, cara. É grande. Caraca. Cara, uma das coisas que eu tenho pra te falar. Nesse ano aí, no ano dessa competição, foi o ano que eu comecei a entrar um pouco mais na mídia. E todos esses troféus aqui, eu trocaria, deixaria de existir se eu tivesse que escolher entre todos esses troféus e essa dádiva de inspirar as pessoas que nos assistem, de hoje, coisa que, como você disse ali, antigamente não tinha, nós, a molecada assiste a gente ali e ela fala, porra, eu quero ser isso. Antigamente o cara fazia o quê? Era com cantor. Era com um jogador de futebol. E lá, Ronaldinho Gaúcho fala, caralho, eu quero ser jogador de futebol. Hoje a molecada até da periferia assiste o YouTube ali, todo mundo tem acesso à internet, olha lá, pô, vê o William e fala, mano, eu quero ficar desse jeito, eu quero ser esse cara, entendeu? Isso, pra mim, nenhum troféu paga o preço disso, entendeu? E deixa um legado, né, cara? E eu acho que você estando com a gente, foca nisso também, entendeu? Acredita no potencial tanto de que você vai ser um pró e vai ter uma carreira fodida, quanto que você pode inspirar toda essa molecada, entendeu? Porque lá no futuro você vai chegar às vezes onde você não imaginava nessa parte e sentir esse gosto que eu tô te falando. Tipo assim, ó, isso daqui paga todo o sofrimento que eu tive de dieta, de tudo, todos os perrecos que eu já passei, poder abraçar uma criança que fala que quer ser igual eu, um dia que te acompanha, vale a pena. Aí você faz a presença. Quando que antigamente um bodybuilder faria uma presença lá no Ceará, por exemplo, fizeram a minha presença no Giga, deu mais de 1000 pessoas na fila. Caraca. A molecada vinha abraçar você chorando, tremendo de emoção. Mano, isso daí não tem preço, tá ligado? Aí, e essas coisas, às vezes você tá se sentindo mal numa preparação e tudo tal, você vai ganhar um abraço de uma criança, tá? Tem uma recompensa. Puta que pariu, você fala, então eu vou arregaçar. Vou fazer mais um mês de dieta sem furar, vou treinar do dobro pesado que eu vou treinar, entendeu? Uhum. E até por isso que eu te mostrei o troféu, né? É, essa parte que você comentou, confesso que pra mim é novidade, assim. Eu sei disso. Envergonhado ainda, só do interior, né, cara? A gente tá tentando explorar esse lado aí. Mas até no Instagram, hoje, quando eu recebo uma mensagem, pô, já é muito legal, então é muito, muito gostoso esse carinho. E eu acho que o YouTube aproxima muito também aproxima, gente com o público. Então imagina quando chegar num nível assim, cara, é como eu te falei, eu falo pelo integral toda, a gente não acredita só no seu potencial em cima do palco. A gente vê em você um cara de boa aparência, um moleque de bom coração. Você chega aqui, como eu te falei, é por isso que você vai ser bem recebido, não é pelo seu potencial no palco. É por você, a gente sentir que você é um moleque de bom coração, aqui está em casa, entendeu? Muita gente olha e fala assim, vamos supor, tá o Brandão, o Giga, o Cariani lá no canal, outra pessoa não vai ter espaço, tal. Pelo contrário, não tem essa. Quando na Liga da Justiça, quanto mais super-herói, melhor pra eles vencer o vilão. E o vilão é quem deseja o mal, se aqui a gente tá todo mundo entre que deseja bem. Cara, a gente tá aqui, só cresce junto. Tipo, beleza, a gente tá fazendo um vídeo. O vídeo vai dar, sei lá, tantos milhões de visualização. Chega aí, vamos junto, entendeu? E a gente agrega todo mundo que é de bom coração e eu tenho certeza que esse seu bom coração vai fazer você... Puf. Agora é a hora, o cara tá chegando e logo vai virar pró, tenho certeza. Se não for esse ano, vai ser ano que vem.
Porque quando esse cara vira de lado no palco, eu não vejo nenhum pró maior do que ele, cara. Porque essa perna dele, pode pôr a foto dele aí de lado no palco. O cara engole todo mundo, velho. É um absurdo. É absurdo. Vamos trabalhar duro pra chegar lá e estourar esse lado aí de mídia pra me igualar a vocês aí. Vamos com tudo. E é isso, a gente fez uma refeição aqui agora. Você comeu o quê? Essa é uma refeição que tem carbo, né, no dia. Uhum. Tem 300 gramas de batata e 200 de carne. Tá certo. Então vamos mandar um leg day. Eu comi 200 gramas de arroz, 100 de batata e 150 de frango. E qual que é os planos pra esse ano aí? Ah, vamos ver. Segredo? Calma, segredo ainda. Cheio dos mistérios. E aí? Hoje eu tô de segurança, olha o tamanho do alemão lá atrás, ó. Ah, filho, eu bato nos quatro e saio correndo. Os quatro. Vem. O tamanho dos gigantes, meu. Olha aqui, ó. Ah, essa camiseta aí eu gostei, hein? O cara aqui me chamando de bode. Esse maluco aqui, ó. Ele de bode velho aqui, ó. Esse é o cara da revistinha aqui, ó. Hoje ele confirmou. Tirando onda com a minha cara. Aí, ó, monstro. Com a camisa do Hurst aqui, ó. Chama ele de bode. Não. É cavalo mesmo. Não, é cavalo mesmo. Tem que respeitar o rapaz, né, meu? Tem que fazer a camisa da minha bala, né? Aí, chega aí na gamelinha aqui, ó. Rogério Balinha. É nóis. Topa. É nóis. Vai alugar aí também. Aí aqui loja, roupa lá e aí lá em cima vai meter o deck. Porra, que massa. Chegando aqui na Loud Fitness, ó o brother, o Lucas. Fala aí, irmão. De onde você veio pra galera? Galera, lá de Londrina, lá, representar os caras aí na Aqua, na Loud aí, conhecer a galera aí. Nós quantos quilômetros é de lá aqui? Cara, uns 600 quilômetros pra mais aí. Brother, bem, hein? 600 quilômetros aí na caminhada pra assombrar a gente. Só pra ver as galera. De brinde aí, encontrou o nosso Jake Cantor brasileiro. Já conhecia ele? Já acompanha ele lá já no Insta lá. Nós vamos mandar um treino de perna. Você tá convidado a mandar um treino aí, se você quiser também. Eu libero lá pra você. Bola bem no reto. Que nós estamos aumentando de um em um, fazendo 20 repetições todas, sem muito descanso. O William termina, eu começo e assim vai. Você não trabalha repetição alta assim, no, de perna? Não estou acostumado, vamos ver como vai sair aí. Será a máquina? Caralho, vai dar 20 séries. Maturar essas coxas desse tamanho, fibrar tudo. Bora. Descansa dois segundos. Um, dois. Bora, três, vai. Um, dois. É foda treinar com horas. Não é treino cinematográfico, não.
pau pega. Baixar pra 10 repetição? Não, vamos manter 20, se foda. Bora! Esmaga, vai. Isso. Quatro. Sete. Dez pelo menos, vai. Oito. Descansa três. Desculpa, vai. E dois, mais duas, três, mais uma, vamos! Porra, três aí ainda, vai! Vamos lá! Cuidado, vamos! Mais 10, vamos ver a 20, te ajudo. Qualquer coisa, para, tipo, para com a perna esticada e depois, entendeu? Se travar antes das 20. Tem perna aí pra fazer 1000 repetições, vambora. 1, 2, 3, 4, 10 assim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Cavalo aqui, ó. Bom, a gente fez aqui pra começar 10 repetições praticamente igual ao ponto zero que o Sardinha passa aí. A gente vai fazendo algumas variações dentro do treino de perna, diferente em cada exercício. Fizemos 10 repetições no ponto zero, depois explodimos mais 20 repetições. A boca tá seca. Like a horse. Mais uma vaga, vai. Bora. Segura. Vamos. Os cabinhos, vamos. Respira, sim.
negociar aí. 10-10 só pra mim, né? Ajoelhou, tem que rezar, moleque. Respira no ritmo. Soltando enquanto tá embaixo. Conta 5. Para que você empurrar com o chuar. 0, vai. Depois que é pior pra mim. Então, mas se você usar a sua respiração a favor aqui, você ganha o gás pra lá. Segura. Não. Isso. Descansa em cima, descansa embaixo. Respira. Fica 20, hein? Descansou agora, fica 20 e parar, vai. Vamos, vambora. 10zinho, 10zinho. A 10 vai depois mais 10. 3. Descansa 3 segundos só, vai. 1, 2, 3. Vamos, mais 10, vai. Vamos. Vamos buscar, vai. Vamos, não pode ir, cara. Pula, pula. Pula, velho. Vamos. Vamos, mais um. Quem gostou, deixa o like. Acabou. Acabou não, viado. Vamos fazer mais uma só nesse leg e depois a gente vai pro último exercício. Já sabia que ia ser esse, essa desgraça aí. Vi ele fazer os treinos cheio de bisete, série infinita. Já tava preparado pra me fuder. Vamos, Rod, vamos! Bora, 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 bora. Aí. Vamos, vamos, vamos. Vai. É louco, moleque. Para as pernas volta aqui. Essa bateria é um pouco muito. Vamos buscar 10. Descansa 5. 1, 2, 3. Vai. 5, vamos buscar 10. Só chutar, só chutar. Vai. Chuta. 3, 4, 5, 6, 4, 3, 2, largou. Respira. Vamos, mais 10, respira agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só chuta a sua campanha, vamos. 10, chuta 10 pra cima, vamos. Despezinho de volta, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, última. Caralho. Falei que vai, mano. É só destravar daqui, velho. Ah, meu pô. Aí, agora dá pra descansar uns 5 minutinhos, né? Vai pro outro. Só 3. Ah. Treinar assim 3 exercícios, seu quadríceps já era, já matou. Louco. Quantos a gente fez extensora? Umas 7, né? Sério, extensora foi 8 ou 9, Sérgio? 8 ou 9, que foram 5. Meu papo. Você contar de repetição aí? Muita. Foi bem diferente do que eu costumava. Pra contar de repetição, a gente fez ao total assim, eu fiz. Quase 1000, ou mais, acho. Eu não parei pra contar, não vai me zoar você, seguidor aí, que tá parando pra contar, que eu tô no meio do treino de perna, sem oxigênio no cérebro. Dois exercícios e umas 500 repetições, foi? É, repetição, não sério. Umas 1000 repetições, não 1000 séries. Dois exercícios. Dois exercícios.
alivia bem a lombar, alivia, né? Alivia, top. Não pega nada. Joelho vai ficar tudo neutralizado. Lembre-se de desmontar os pesos ao terminar de usar o aparelho na sua academia, rapazinho. Mais um treino do William aqui em São Paulo. Acho que a gente estragou os planos deles de dar uma volta aí no shopping de São Paulo, na rua. Andar, não vai, vai ter que ir de cadeira de roda agora. Bom, quando que é a sua próxima competição, William? Dia 3 de agosto. Dia 3 de agosto. Tá aí já, praticamente 5 semanas. Então, bom, daqui pra mais... Você tem que fazer o ritmo aí, chegar lá cada vez mais, chegar lá do jeito que a gente sabe que você tem o potencial para chegar. Agora com o Cris aí, praticamente o melhor preparador do mundo. Junto... Trabalhar bem duro para isso e queria agradecer o treino aí. É nóis. Pelo gás, pela motivação, aqui, pelas palavras de incentivo. Aqui vai ser sempre assim, com quando você vier para São Paulo. Vai contar muito. E vamos para cima. Quero ver você quebrando tudo aí, vendo no Pro esse ano, ou no máximo até ano que vem aí, tem bem, todo o potencial. Quero que vocês aí, galera, deem uma força pro William. Sigam ele lá no Instagram, acompanhem a rotina dele aí. Ele vai estar investindo nessa parte de mídia mais agora. Passando pra vocês o que um monstro, um Jay Cutler brasileiro faz no dia a dia pra ter esse físico, esse potencial absurdo. Se inscreva, curte, compartilha, deixa sua crítica construtiva aí. E vai Jay Cutler brasileiro aí, ó. Um monstro. Tamo junto, acompanha aí. Obrigado por tudo sempre. Nós. Valeu. Integral TV! Uhul! Ha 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 ha!